Então, nós, fazendo os cursos de Bíblia Hebraica e de Leituras do Novo Testamento, nós temos condições de a, compreender livros e textos específicos, como este curso aqui, Apocalipse, texto e contexto, sentido e interpretação, que vai nos, é, nos abrir uma caminhada capítulo a capítulo dos textos do texto do livro de Apocalipse, tá? a partir da língua grega, a partir do contexto em que esses textos foram redigidos. Os simbolismos, as mitologias que são citadas ali, se referem a quê? Qual a, a, o contexto socio-histórico-político da redação deste texto? Não adianta enfiar no texto de Apocalipse o que você acha. O que nós achamos, os nossos conceitos modernos, as nossas. Elaborações teológicas não estavam na mentalidade dos redatores desses textos. Então, para entender esses textos, nós temos que ir direto no contexto em que esses textos foram escritos, para compreender a mentalidade de quem redige esses textos, beleza? É, e agora nós vamos é, compreender que. Tudo que nós construímos aqui, gente, não é só para dizer que sabemos alguma coisa, sabe? Nós estamos construindo aqui, é, numa comunidade de apoio mútuo, para dar acesso de forma bem é, compreensível para as pessoas e de forma aberta, conteúdos que muitas vezes ficam restritos ao ambiente da universidade. Então, nós estamos construindo aqui uma comunidade de construção de conhecimento, para que. É, nós não estejamos mais reféns das estruturas excludentes da sociedade que muitas vezes é, não não muitas vezes não que não são para todos que não permitem que todos acessem esses conhecimentos muitas vezes um artigo científico é publicado em inglês e nunca chega em português e se esse artigo nunca for traduzido para o português esse conhecimento vai ficar restrito para ser citado por pesquisadores é, que de fala da nossa língua, né, e que nem assim vão ser acessados pela maioria das pessoas por causa da sua linguagem técnica. O que eu faço nos meus cursos é trazer de uma linguagem acessível esses conteúdos sem perder a qualidade e a profundidade deles. Então Lembrando que em cada curso vocês têm, além das aulas gravadas para assistir quando quiser, vocês têm acesso a uma biblioteca digital com muito material relacionado ao curso. Vocês têm também atendimento personalizado para tirar as suas dúvidas, certificado, tá? E, e vocês vão conseguir acompanhar e construir a seu tempo, a seu modo. Sem pressão e de uma maneira que vocês tenham condições de compreender o que está sendo ensinado, sem perder a qualidade dos conteúdos.